Te pegamos, te pegamos! Tu é mais pesado que foi na ladeira, hein? Uhul! Nada como um trabalho em equipe. Prazer. João Frango, bro. Valeu, João. Não. Meu nome é Cadu Maverick, do Rio de Janeiro. E tu? Não, não sou do Rio de Janeiro, não. Ah, tu é de onde? Eu sou do Pantanal Mato Grossense, lá do Brasil. É lá que eu surfo. Eu era o único que surfava na região e as pessoas me achavam meio doido, mas eu me acostumei. Eu sei como é isso, cara. Sabe? Sei. Irado. Mó visual aí! Ai, alguém ajuda o frango? Slater, Machado, tudo tranquilo aí, cara? Na base, irmão. E aí, brother? Valeu, até mais. O lugar é show. Brother. Bro, experimenta isso aqui, ó. Não, eu tô na boa, cara. Vai, só um tasquinho. Tá. Um tasquinho, só isso. Ah, ah, o que que você achou? Não é ruim não, cara. Tem um gostinho de frango. É, o que que é frango? Tô passando, hein? Ai, que meleca. Não acredito nisso. Ai, papai. Apaixonei. Por que ainda tá parado aqui? Vai falar com ela e deixa de ser bobo. Não, eu não vou falar com ela, não. Ela tá afim, ela te chamou de melhor. Não sei. Não, não, peraí, peraí, vacilo. Não, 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 não. Aí, foi muito maneiro o jeito que tu salvou a vida dele. Foi incrível. É o teu trabalho, Cadu, né? Deixa de conversinha, beija. Vem, João, vambora. Você disse que tava apaixonado por ela, ele tá apaixonadão por ti. Se amarrou na tua, até mais. Fala com ela com jeitinho. Como assim? Aí, chega junto, se abre. Então mostra aí o teu método. Eu sou a Lani, tu é o Cadu. Tem certeza? Vai se apaixonar. Então deixa, esquece. E ela? O que é? Olha, é o santuário do Big Z, lembra? E é, não, não lembro não. Epa, muita calma nessa hora, paz e amor. Deixa tua namoradinha fora disso. Quem tu acha que é pra fazer isso com meu amigo? Cadu, Cadu, como é que ele tá? Ele tá bem? O que é que eu posso fazer? Ele tá bem, ele tá bem. Eu posso ajudar, eu só não posso ver sangue. Se eu vejo sangue, eu fico assim, eu fico meio tonto. Alguém ajuda o frango? Eu não posso ver sangue, nem uma gota de sangue. Não posso nem imaginar. Sai de mim. Cadu! Brother! Tu viu meu amigão Cadu por aí? Não. Cadu? Cadu! Cadu! Aqui não tá, não. Cadu! Tudo em cima, bro. Cadu! Prazer. João, por que você tá aqui procurando o Cadu? Vou dizer, a gente se conhece há muito tempo, bro. Tipo assim, desde ontem. Acho que foi ontem, sim. A gente se identifica. É que eu também não conheci meu pai. Alguém sabe de quem é essa prancha? Deve ser do frango. Tá, e alguém viu o frango? Cadu! Eu sei que ele tá aqui. Tô sentindo a energia. Você não fica nervoso aqui na selva, não, João? É meio perigoso. A selva é o lugar mais paz e amor do planeta. Era o terceiro dia, é mole? Aí eu encontrei os pinguanos. Sou João Frango. João Roberto, mas na intimidade, João. É por aí. Aí eles me trataram como um rei e me botaram num banheirão. Acho que era a banheira real deles. Começou a ficar quente, cheio de vapor. Aquilo abriu os meus poros, tudo de bom. Ninguém até me serviu comida na banheira aí. Rolou show com comida liberada. Mesmo curtindo a parada, eu não podia esquecer a minha missão.
Valeu! Foi indo, foi um prazer! Escuta! Nas minhas buscas ao Cadu, encontrei a galera do banheirão de novo. Ah, saquei. Vocês estão cheios de fome. Vocês estão afim de fazer uma boquinha, né? Uno instantito. Lulita no palitito. Caramatozu! Escuta, bro, ó, você viu meu amigo Cadu? Ele tem jeitinho de pinguim, ele é quase todo pretinho, então a parte Peraí, irmão, eu sou de paz, calma, eu sou Cadu? De paz. João! Eu tava te procurando, parceiro. Sério? Me procurando? Eu não perdi você na baleia, eu não vou perder você agora. Valeu, cara, sério. Na moral... Tá começando, se arranca, Cadu, meu camarada, vamos? Peraí, João? Não, foi mal. Olha só, eu sei falar a língua deles. Mondo, vodo, pungu! Bro, preciso da minha prancha, eu nem sei onde eu coloquei, eu tenho que achar. Te vejo na linha de partida. Até mais, cara. Vai ser mais... E o João Frango, lá do Pantanal, quem diria? Que final! É disso que o povo gosta! Tamo na final, João! Não brinca, vamos surfar mais? Não é o máximo? É. Olha só. Que maravilha. Se liga na parada. O Titio Tan gosta muito de vocês. Tá no pico. Esse ano vai ser moleza. Não brinca. Cadu ouviu isso? Vai ser moleza. Ah, é muito lindo. Tem patinhos, bigode. João Frango dropa sem remar! Esse frango tá voando baixo! Tô voando! Agora, a onda final! Aí, João! É essa é a onda boa? É, bro! Ué, cadê o Cadu? E aí, rapaziada, hein? Uma palavrinha? Ah, e aí, Rob? Você abriu mão do troféu pra salvar o João, brother. O que, que você tem a dizer? Olha, cara, é pra isso que servem os amigos. É. Como é vencer, João? Eu venci?